espaço marcado. Fala aí, minha gente. Eu sou Cláudio Matos e você está no canal Cláudio Matos Acessibilidade Já. E aí, meu povo, estamos aqui de volta para mais uma dicasinha bem legal, né? A respeito do NVDA, leitor de telas para Windows. É uma questão que eu quero fazer bem rapidinho aqui, né? Só demonstrar como é que a gente faz para dividir o som, né, com NVDA. Por exemplo, você quer, né, você quer usar o som numa caixa, né? E aí a gente via Bluetooth ou via cabo. Olha, o teste que eu estou fazendo aqui é via Bluetooth. Mas eu acho, tá, que eu não fiz esse teste porque eu não tenho cabo aqui para mim fazer o teste. Mas eu acho que via cabo também dá para fazer aqui com NVDA, tá? Dividir o som. Eu acredito que dá para fazer por cabo também, mas não tenho certeza porque eu não tenho cabo aqui para fazer o teste. No momento eu tô sem cabo aqui, certo? Vou fazer via Bluetooth. Aí você, né, conecta o seu notebook, o seu computador a uma caixa, né? Aí o som da voz, né, do sintetizador fica saindo na caixa e não é legal, né? Aí você quer que o som saia no computador, né? E aí eu vou mostrar como é que a gente faz isso aqui. O som do sintetizador sair no computador e deixar lá na caixa só o som, né? Das músicas, do que você quiser reproduzir na caixa, certo? Então vamos aqui à área de trabalho. Desktop lista. Multimídia 10 de 13. Ó, vocês estão vendo aí que o som está saindo na minha caixa aqui. É uma Echo, né? Essas caixinhas Echo é a de quarta geração Premium, que fica aqui no meu escritório. Eu vou diminuir a velocidade. Velocidade 40. Velocidade 35. Velocidade 30. Velocidade 25. Ó, tá saindo o som sempre lá na caixa, né? Agora a gente está aqui na área de trabalho. Eu vou teclar esse conjunto de tecla aqui para a gente ir direto o que a gente quer, né? Mas é só abrir aquelas opções do sintetizador. Pode ser pelo menu do NVDA, né? Mas eu vou aqui pelo atalho para ser mais rápido. O atalho é a tecla modificadora do NVDA, né? Ctrl S de sapo. Selecionar sintetizador diálogo. Sintetizador. Caixa de combinação IBM TTS recolhido Alt mais S. Ó, abriu as opções de sintetizador, né? Para trocar de voz. Para trocar de sintetizador, né? No caso. E aqui eu tô com o IBM TTS. A gente não vai mexer com isso. Só vou dar aqui algum Shift Tab, ó. Cancelar botão. Cancelar, ó. OK botão. Ok. Modo de áudio prioritário. Caixa de combinação reduzir a reproduzir fala e sons recolhido Alt mais U. Ó, isso aqui é uma opção também interessante para que quando a gente marca aqui a opção que a gente quer, tem essa aqui, ó. Tem essa aqui, ó. Sempre reduzir. Aí a gente marca a que a gente quer, por exemplo, essa daqui, ó. Reduzir a reproduzir fala e sons. Ó, reduzir ou reproduzir falas e sons. A gente marca aqui. É só descer com as sete e subir, né? Aí aquela opção que você quer, você deixa a seta em cima, tá marcado. Aí o NVDA, quando estiver tocando uma música, quando você mexer com o NVDA, ele baixa o volume da música para você ouvir direito o volume do sintetizador, certo? Aí tem essas outras opções aqui, ó. Sempre reduzir. Ó, sempre reduzir. Reduzir a reproduzir fala e sons. Não reduzir. Ó, não reduzir. Reduzir a reproduzir fala e sons. Aí eu deixo dessa aqui, não reproduzir, né? Ao reduzir, fala e som. Como é que é, Não rapaz? reduzir. Reduzir a reproduzir fala e sons. Reduzir ao reproduzir fala e som, tá? Aí eu acho que os três tabs para chegar até aqui, eu dei
3 Shift Tab, eu acho, né? Eu dei uns 3 Shift Tab, embora só ver aqui para ficar direitinho. Dispositivo de sintetizador. Caixa de combinação IBM TTS. Tá aqui, ó. O sintetizador, agora eu vou dar Cancelar um, botão. Rock botão. 2, Modo de áudio prioritário. 3. Caixa de Dei combinação. 3 Shift Tab para chegar aqui nessa questão de marcar essas opções aqui, né? Para quando estiver tocando alguma coisa, baixar o volume quando o NVDA falar. Ou o sintetizador do NVDA, né? Falar aqui. Agora eu vou dar mais um Shift Tab, ó. Dispositivo de saída de áudio. Caixa de combinação alto-falantes. Echo HQ9. Recolhido áudio mais D. Aí tá aqui, ó. O dispositivo que eu estou reproduzindo. É a minha Echo aqui, né? 4ª geração. Aí tem essas 3 opções aqui. Mapeador de som da Microsoft. Tem esse mapeador de som da Microsoft, que eu ainda não mexi com ele, eu ainda tenho que olhar exatamente como é que ele funciona, né? Alto-falantes. Echo HQ9. O alto-falante aqui é a Echo, né? Alto-falantes. Realtek R. Audio. E aqui os alto-falantes do notebook, né? Aí tá reproduzindo o som do sintetizador lá na caixinha, né? Aqui, ó. Alto-falantes. Echo HQ9. Tá aqui, ó. Eu cliquei aqui e o som do sintetizador está sendo reproduzido na caixinha. Aí eu não quero que ele reproduza, eu quero que ele reproduza aqui no notebook, eu só faço dar uma seta para baixo. Alto-falantes. Realtek R. Audio. Ó, é bem aqui essa opção, o alto-falante do padrão aqui do notebook. Eu dou um enter aqui, ó. Desktop lista. Multimídia 10 de 13. Pronto, ó. O som do sintetizador já veio pro notebook. Lá vai tocar só as músicas que você for reproduzir. Então, eu vou fazer um teste aqui. Vamos aqui, ó. C. Claudinho Matos. Claudinho Matos. Modo de exibir M. Multimídia linha 2 coluna 416 de 24. M. Músicas linha. Modo de exibição de itens lista. Algo local não selecionado. Lene Bagos Corpus. Estudo voz da Fábio Família Pregador no comercial. Ó, eu vou tocar essa música aqui. Reprodutor multimídia. Reprodutor multimídia janela. Executar botão. Pregador Lua, contigo eu sei que eu posso suportar, Senhor. Ó, tá sendo reproduzido lá aqui Pois na teu caixa. poder se Não aperfeiçoa no na minha computador. fraqueza, Deus. Trazendo a arca. Yeah. Por isso eu posso suportar. Por isso eu posso suportar. Então vamos lá. Eu segui em frente. Executar. Deu uma pausa aqui só para mostrar uma coisa. Ó, aquela função que eu tava mostrando ali. Tá tocando a música aqui. Na hora que eu mexer com o NVDA, ele baixa o volume da música. Para mim ouvir o volume do sintetizador bem tranquilo. Ó. Vou botar para reproduzir, ó. Nessa estrada eterna com cicatrizes tão profundas, quantas que um arado deixa na terra. Muita pressão está sobre Agora eu vou dar um minhas tab pernas. aqui, ó. Acessar botão alt. CTRL mais direita. Porque cansei, quantas vezes chorei, porque te... Tá aí, ó. Vocês viram. Na hora que eu me movo aqui, né, com o NVDA, ele abaixa o volume da caixa, que é essa função, aquela ali que eu mostrei para vocês antes dessa aqui que eu tô fazendo a demonstração, certo? Aí, no caso, você quer tirar, né, devolver o volume do sintetizador lá para a caixa. Aí você faz o mesmo procedimento, a tecla modificadora do NVDA, Ctrl S de sapo, ó. Selecionar sintetizador de áudio. Sim. Mesma coisa, tô aqui no sintetizador, dou 4 Shift Tab, ó. Cancelar 1, botão. 2, Modo de áudio. 3, Dispositivo de 4. de áudio. Caixa de combinação alto-falantes. Realtek. Ó, tá aqui na opção alto-falante, né? Por isso que o som do sintetizador tá saindo aqui no notebook. Agora eu dou uma seta para cima. Falantes. Echo HQ9. Pronto. Agora eu vou dar um enter aqui, você vai ver que a voz do sintetizador volta para a caixa. Reprodutor multimídia. Reprodutor multimídia janela. Avançar 30 segundos. Botão alt. O CTRL mais direita. Tá aí, ó. É só isso, tá? Você quer que a voz saia lá na caixa, é só fazer esse procedimento e clicar aqui no aparelho, né, que está conectado. Por exemplo, a minha caixinha aqui é Echo de 4ª geração. Aí, se você quer voltar para os alto-falantes do notebook, é só procurar a opção dos alto-falantes do notebook lá, né? Realtek, não sei das quantas aqui. Vamos fazer de novo aqui. Selecionar sintetizador de áudio.
Ó, agora eu dou 4 shift, tá? Cancelar botão, alt botão. 2, Modo de áudio, 3, dispositivo de saída de 4. áudio. Caixa de combinação alto-falantes, SHQ 9, Ó, tá na eco, saída de áudio, vou dar uma seta para baixo. alto-falantes, Realtek, R, audio. Aí, Realtek R áudio. É os alto-falantes do notebook. Dou um enter aqui, ó. Reprodutor multimídia, janela. Avançar 30 segundos. Pronto, a voz voltou pro notebook, tá? Então era isso que eu queria passar para vocês, tá? E até a próxima aí. Quem gostou, por gentileza, dá um like no vídeo aí. Eu vejo lá que tá dando várias visualizações, mas like é só 3, 4 aí, por favor aí, gente. Dá uma força aí, eu tô ajudando vocês aí. Dá uma ajudada também, né? Aí compartilha esse vídeo aí com quem você acha que quer aprender isso aí, tá? Se inscreva no canal que sempre vou tá, né, gravando vídeos assim desse estilo aqui para nos ajudar no nosso dia a dia com a tecnologia, certo? E qualquer coisa é só deixar um comentário lá com uma dica de vídeo, tá? A gente vai tentar fazer por aqui, certo? Então é isso aí, valeu!